Opa! E rapaziada, tranquilos? Já que estamos na Wiki da Galaxine, bora ver mais dois vídeos dela, duas fanzines incríveis que eu tô mega ansioso, vocês pediram bastante pra eu reagir. Mas antes, galera, a gente tem que ver um vídeo dela explicando o que vai ser a Wiki Blockbuster. Bora conferir, bora ver as duas fanzines dela logo em seguida. Mas antes, não esquece, hein, molecote? Se vocês curtem meus reacts, o canal da Galaxine. Galaxine. O canal da Galaxine, Friday Night Funk, tudo isso mais um pouco. Inscreva-se, garante seu lugar. É aqui. Não sei mais enrolação. O Wiki Blockbuster pra vocês. Ok. Bora Beleza, lá. beleza. Meu nome é Via Láctea, mais conhecida como Vaio. Via E esse pitico Láctea. aqui é o Sangue. Pitico teu. A gente veio aqui só pra mostrar o que tá vindo aí nessa semana. Oito O dias, Death oito Note. dicas, oito músicas. É o que eu chamo de Semana Blockbuster. Segunda, dia 17, teremos Red Megalovania, do Dusty Tales Sans, com letra brasileira. Vamos já agir agora. Não, quero ver não. Bora ver o recadinho dela. Dentre esses, o Jeff, o Sans e a Cassette na minha voz. A Carol na voz da Satchan, que é a Orion na Galaxine. O Yin na voz do Neko, que é o Stardust da Galaxine. O Nonsense na voz do Azrael Black. O Tab na voz de Lonnie, que é Big Bang na Galaxine. E o Salsicha na voz do PA Dubs. Oi? Galera, Estão eu vou ansiosos, né? tentar Espera colocar. só um pouquinho, que muito mais tá vindo aí além disso. Esses vídeos serão Canal de lançados todos, em hein? estreia às 8 da noite de seus dias. Esperamos ver vocês aqui! A Wiki Blockbuster é uma préviazinha do que o Modboa V2 vai ter. Não é o V1, tá? É o V2. Não é esse que V1 vai vai ser ser. agora, mas o próximo. Então fiquem de olho aqui no canal. Vemos vocês em breve. E lembrem-se, Só a só a galáxia galáxia é é o o limite. limite. Haha! Então bora lá, né, molecada? Bora reagir à primeira fansing dessa Wiki Blockbuster que vai vir no V2 no Modboa. E rapaziada, eu tô muito ansioso pra V1. Cara, vamos jogar, mas antes, bora ver essa fansing. Megalovania Carmesim versus dois Sans do mod de Undertale dublado. Mano, bora conferir. Mas antes, não esquece, se você curte Friday Night Funk, jogos de terror são zoeira. Não, já falei isso já, né? Eu tô doido. Nossa, a música é muito boa! Há tantos anos Essa humanos aposta é incrível! e monstros viviam em paz. É o comecinho do jogo, né? Demais, todos iguais. Quer mais o que te satisfaz? Me vejo sofrer. Mas acabou o dia que levaram tudo de mim. Nossa! Coisas é que mudaram. Não é tortura, é um tempo ruim. A loucura, cura, cura. Loucura, cura, cura, cura. Nossa! Algo quebrou, eram ossos pedindo ajuda. A loucura, cura, cura, cura. Algo quebrou, eram ossos pedindo ajuda. Foram ossos pedindo ajuda, Jesus! Cura, cura, cura. O show começa quando os trouxas estão queimando. Todo mundo que eu amo, eu estou libertando. Está libertando, é, né, das sãs. Tá matando. E meu irmão não me olha assim. Eu te prometo que isso não vai demorar. Deixa eu ver o Papyrus. Que minha mão seja forte por mim. Você nunca mereceu sofrer nesse lugar. E meu irmão não me olha assim. Eu te prometo que isso não vai demorar. Pegue minha mão, seja forte por mim. Você nunca mereceu sofrer nesse lugar. Vitor, me tornei o que eu jurei não destruir. Pesado! E eu gostei. Não é tortura, é um tempo ruim. Mas acabou. Determinado. Não é tortura, é um tempo ruim. Kido. Mas acabou o dia que levaram tudo de mim. As coisas é que mudaram. Nossa. Carmesim. A loucura, cura, cura, cura. Mas acabou. Carmesim. Que levaram tudo de mim, as coisas é que mudaram. Essa tortura para o carmesim. A loucura, cura, cura, cura. Mas acabou o dia que levaram tudo de mim, as coisas é que mudaram. Que refrão sensacional, hein? A loucura, cura, cura, cura. Nossa, a equipe da Vaio é incrível! A loucura,
cura, cura. Mas ninguém. Mas ninguém. Veio pra mim. Mano, muito bom, muito bom. Fala sério, fala sério. Que virei o que eu odiei. O que abominei, não dominei. E quem vai entender? É a voz da Vaio também, não é? Morrer. Odeio isso, mas talvez nem tanto. Rapaziada, simplesmente incrível. Deu até saudade jogando Undertale. E a história do Dois Sans é absurda. E ela colocou exatamente idêntica e conseguiu botar isso numa música. Cara, curti muito. Bora ver a próxima fansing. E essa me desafiaram a reagir de madrugada. Então é 1h13. Bora com tudo. Bora ver se vai dar cagaça, hein? Partiu. Próximo react pra vocês: S. Deimos versus Jeff the Killer. E galera, esse mod eu curto bastante. Mas só a semana do Jeff, inclusive. A semana do Slender e do Red, não curti muito não. Mas essas três músicas são incríveis. Inclusive a primeira, acho que é a primeira, é Sweet Dreams, não é? Aqui ó, SD. Bora conferir, se tiverem curtindo deixa o like. Bora ver o que ele aprontou, mano. O que eles aprontaram? Canal Galactino, o que que a Vaio fez? Bora ver, leque. 3, 2, 1. Já começou assim, hein? Eu estou surpresíssimo por essa música que está sendo dublada. É um mod que nem ficou. Ao cair da noite, um arrepio corre. Você nota que ele está te olhando no escuro, esperando a hora. Estou no escuro, só esperando a hora, bicho. Vai te dar um creu. Seu olhar que te perseguirá em todos os seus sonhos. Seu sorriso enquanto te retalha como de um demônio. Fala até fino, boyfriend. Ao cair da noite, uma repente corre. Você nota que está te olhando no escuro. Tá chegando a hora. Chegando a hora, monstro. Seus sonhos são doces pra mim. Saco. E essa noite eu vou te ver dormir. And everybody's, everybody looking for something. Tente não gritar, senão sua garganta pode estourar. Essa agressão, bicho. Se vir, olha agora para trás. Seus gritos são doces e eu quero. Tá tudo bem. Pô, daqui a pouco tem que dormir, bicho. Faz isso não. Você nota que ele está te olhando no escuro. Já chegou a hora. Pô, aí é brabo, hein, bicho. Aí é brabo, hein. Ao cair da noite, eu arrepio, te corre. Você nota que ele está te olhando no escuro. E já chegou a hora. Porra, aí é o famoso chupa. Tá me olhando. Ou será o Jeff? Olha, deixa eu... Escuta aqui, grandão. É na hora de você dormir. Acho que isso é meu, hein? Nossa, uma animação incrível ali, hein? Mano, o que foi essa versão do Jeff e essa versão do Sans? Sinceramente, incríveis como sempre. Eu acho que pelo que eu vi do vídeo, as duas foram dubladas pela Galaxine. E que voz incrível, que refrões incríveis. Meu parabéns, mais uma vez, eu amei, gente, demais. Espero que vocês tenham gostado, bote nos comentários. Foi um prazer imenso fazer esse react. E o hype pro mod boa só aumenta. Deixa aí o seu comentário, o que você tá achando.
qual é seu hype pro Mod Boa. Vai ser um prazer responder vocês e ver o comentário. Muito obrigado e até a próxima, molecões. Valeu, fui!